Sejam todos bem-vindos, galera, à missão Dia das Mães, no Pesadelo. Sou o Gui Schuder e a partir de agora, estou trazendo a nova série do canal, que é a playlist da Elite Missões Secundárias. E essa, galera, é a primeira missão secundária que irei fazê-la. Objetivo, encontre a Casa de Gaze. Galera, tem duas formas de vocês chegarem até essa localidade. A primeira é a tradicional, pelo próprio mapa. É só vocês se guiarem pelo círculo laranja que aparece no mini mapa de vocês e irem até ele. E a segunda forma, galera, para quem estiver longe dessa localidade, é só deixar a missão secundária aparecendo no canto superior direito da tela, como está aparecendo para mim. Para isso, vocês terão que vir aqui na aba Missões e selecioná-la. E aí, galera, é só vocês pausarem o jogo e vir aqui, ó, sair. Eu não vou sair. E aí vocês irão para o menu principal do jogo. E lá é só vocês confirmarem em continuar. E aí vocês retornarão para a partida de vocês. E automaticamente vocês irão aparecer aqui, ó, nessas escadas, onde eu apareci. É como se fosse um atalho, né? E aí vocês não precisarão vir pelo próprio mapa. E agora, galera, vou mostrar a localidade. Quando vocês chegarem aqui, vocês terão esses três círculos laranjas para vocês procurarem qual é a casa do Gaze, que é essa aqui, ó. E eu vou interagir com ela. Bora lá. Se mamãe não está feliz, ninguém está feliz. Então é melhor fazer mamãe feliz. Gaze? Também. Nós temos o mesmo nome. Você é da locadora? Não, meu nome é Crane. Crane? Crane rima com trem, e creme, e leme, e freme, e extreme, e meme, e outro tipo de creme, e... Eu posso entrar? Não, não! É impossível, impossível. Hoje é meu dia especial com a mãe. É dia das mães, e é o dia mais importante do mundo todo. Você é da locadora? Por que continua me perguntando isso? Você devia trazer meu filme sobre mim. Ele se chama Charlie. E é todinho sobre mim. E como sou esperto. Gaze, se eu trouxer seu filme, vai me deixar entrar? Claro. Você poderia assistir com a gente. É dia das mães. E se mamãe não está feliz, ninguém está feliz. Ah, e ela também quer chocolate. Mamãe quer chocolate. Peraí, aí já é demais. Não discuta com Gaze. Não adianta. É. É isso que o pessoal da farmácia diz. Mal educado. Fechou a porta na minha cara. Sem noção. E agora tem que pegar o chocolate e o vídeo que ele quer. Galera, tem duas formas também de ir até a missão. Esse objetivo, melhor dizendo, os dois objetivos. Você não vai ficar atrás de mim, não. Não, tô aí não. Ah, suas pragas. Quem não tiver o gancho, galera, toma. Suba aqui da cabecinha, tá? E toma também. Quem não tiver o gancho, galera, tem ele aqui, por aquele túnel ali, que ele é um pouco mais longo. Não, não. Também não. E como eu tenho o gancho, eu vou pro outro caminho. Aquele caminho ali que tem um outro túnel que é mais curto. Vocês vão deixar eu lutear esses dois cadáveres aí? Isso, entra aí no ônibus, entra. Vocês só não vão seguir viagem, né? Vamos lá, Daga Kwai. Dá velocidade aí. Isso. Vai, Stamina, representa. E aqui, galera, como esse túnel aqui está bloqueado e tendo um gancho, vamos brincar com o carrinho, vamos. É só virar com o gancho ali em cima, na parte
de dentro do túnel e passar direto, sendo que eu passei vergonha. Eu não passei direto, eu passei vergonha. Ai, ai. Não, não. Também não. Perde um pouquinho de dano se passar bem na beirada ali, ó, do bloqueio, do concreto. Porque lá tem... como se fosse arame farpado, né? Aquele material aqui de metal ali que é cortante. Não sei qual o nome dessa bagaça. Que é enrolado ali, ó. Como se fosse arame farpado. Mas é bem mais rápido vindo por aqui, galera. Quem tiver o gancho, obviamente. Lá, as pragas. Ai, esse zumbi não cai. Cadê a minha barrinha de chocolate? Cadê a miséria de barra de chocolate? O zumbi tentou me agarrar. Tentou me morder, né? Que me agarrar e me agarrou. Caiu em algum lugar aqui. Não dá pra ver. Ah, praga do inferno. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Vem dar a cabecinha, dá. Pra eu poder bicar. Vem me dar a cabecinha, vem. Para de gritar e vem logo. Dá a cabecinha, dá. Toma. Não, cai lá embaixo, não. Isso, entra aí no busão. Vou me camuflar. Esse zumbi policial, ele bate aleatoriamente. Sendo que como eu já tinha atacado ele, ele vai vir até mim. Ah, sobrevivente pedindo arrego ali. Ah, sobrevivente, aguarda, aguarda um pouquinho. Se quiser aguardar, se não quiser pode morrer. Opa, opa, nível violeta, facão negro. Que beleza. Tô chegando aí. Não vai morrer agora não. Eu sou eternamente grato pela sua ajuda. Valeu, me deu um esgrimista. Esgrimista. Nível 2 de manuseio. Ah, essa bagaça não. A miséria que eu tinha perdido antes. Um ou dois kits médicos. Um só. Eu tinha pego um na mala do carro. Camuflagem direto. É minha aliada. Aqui, galera. Tem que arrombar essa porta aqui. E assim que entrar, galera, tem que desarmar o alarme na parede. Filho da puta, agora não! Aqui, ó. Ah, qual foi? Quem te chamou aqui? Charlie, Charlie, sede de Charlie. Tem um zumbi, nenhum zumbi aqui. Vieram vários. Quer me bater? Vai lá, beija aí a armadilha. Ah, qual foi? Não beijou a armadilha? Não, isso, beija o cone aí.
Beija a armadilha. Não beijou a armadilha. Vai, agora beijou. E você, vai beijar também? Isso, beijou. Já tinha luteado? Não, isso. Ai, quase coloquei o sangue no meio da tela. Fica bem aqui, galera, um canto aqui, ó. Ó, filme. Peguei. Eu tinha falado que era vídeo, né? Não deixa de ser, né? Deu uma chacoalhada na tela. E aqui é para pegar o chocolate. Olá. A minha adaguinha. Não, um pequeno prejuízo. Só um derruba. Não gosto de jogar com faca por causa disso. Que um derruba os zumbis. Nem os inimigos humanos. Não! Ai! Ai! Como eu tô jogando com uma arma cortante, galera. Ele foi tomando o dano da faca. Ele já tinha sido cortado, né? Tomado alguns cortes. E aí ele foi me atacar, correr. E aí um desses cortes fez com que ele caísse. Aí eu não tomei o porradão que ele ia me jogar no chão. Mas em compensação, olha o que a faca faz, tira quase dano nenhum. Ah, vamos brincar, não. Vai morrer não, desgraça. Morreu. Só fingindo, né? Tá dormindo ou está morto. Não finge mais. Só abrir e levantar essa porta aqui. Dessa loja abandonada. Tem uma zumbi aqui no chão. Um zumbi, né? Geralmente é uma zumbi. Ué, morreu já? Deve ter ficado impensado aí na... Todo torto. Ficou todo torto lá, impensado, sei lá. Por isso que morreu rápido. Outra miséria? Cafés? Tem chocolate aqui em cima, galera? Tem mais café aqui? Outro aqui? O que não falta é café. Aqui certamente era uma cafeteria, né? Tem mais cafés aqui atrás? E outro chocolate, galera. Pode pegar esse chocolate ali ou aquele em cima, tanto faz. Escutei grito de viral. Ai, entrei dentro do cadáver, poder me camuflar. Usar o sangue dele e me camuflar. Ah, sabia. Tinha escutado a voz do viral. O grito dele, né? A voz não, né? Vem cá. Vem, vem. Vem cá. Sei que tu vai dar a volta aqui no balcão. Ah, de novo aconteceu com ele. A mesma coisa que aconteceu com o zumbi anterior, galera. Não, não, errou. Não.
Sabia que tu não ia aguentar a pressão do meu machadão? Troca aqui a arma que eu gastei. Não reparo armas. Essa adaga não tem valor comercial. Vou ter que descartá-la já já. Maneiro esse machadão, galera. Machadão. Ah, ele fica iluminado, brilhoso. Ele brilha no escuro. Que é o machadão Ferris, que eu mostrei pra vocês como pegá-lo. Ai, esquivei pro lado, que besta. É pra ter esquivado para trás, esquivei pro lado errado. E outra viral. Olá. Caô nada. Olá também. Não grita mais. Ninguém te chamou aqui. Intrometida. Já que vocês ouçam os passos, venham aqui. Ah, não querem vir não? Tudo bem. Eu usar a armadilha do carro para poder matá-los. Opa, já abri. Achei já. Beleza, já abri. Agora eles vêm atrás de mim. Queria que eles fossem atrás de mim, perto da armadilha do carro. Não foram. Os zumbis são inteligentes. Joias. Templário. Os três patetas. Opa, barras de cereais. E aí? Já que geral quiseram vir. Toma. Toma também. Ai, agarrou meu pé. Tarada por pés. Eu vou apanhar, apanhei. Apanhei de novo. Sem vergonha, agarrou meu pé. Meteu o pé daqui. E aí, garoto? Vai, Stamina, representa. Bica a cabeça dele, bica. Não, não. Errou. Não, não. Aqui, aqui, vai. Rápido. Ai, tomei choquinho também. Vem pra cá, venho. Já que vocês querem me agarrar, vamos lá pro choquinho. Ai, tomei um porradão. Safado, me bateu por trás. Isso não se faz. Foi tu que bateu por trás, né? Bate agora pela frente. Toma. Vai pro choquinho. Eu tô ganhando pontos de XP, de agilidade e de força simultaneamente. Ao mesmo tempo, né? Não, errou. Vai pra lá. Cadê ela? Ah, tá aqui. Toma. Acabou o choquinho? Ainda não. Fica aí em cima, fica.
Ai! Ele foi arremessado pra longe, galera, por causa do choque. Que é zumbi tóxico. É, geralmente zumbis tóxicos acontecem isso. E serem arremessados quando toma o choque. Opa lá, vai. Ah, começou a dançar o corpo dele. Ai, acabou o efeito da camuflagem. Isso, tentou me agarrar. Isso. O trouxa tentou me agarrar e foi arremessado lá. Armadilha de espinhos. Um choquinho. Ah, não quero tomar choquinho de novo não. Vem cá. Vai lá. Ah, já acabou já o efeito da, do choquinho. Cadáver pra caramba pra lutear. Pega aí, meu filho. Cadê a opção de pegar? Ela? Tinha aparecido e não tinha apertado o botão porque não esperava. Cadê a opção de pegar? Agora sim. E aí? Que bug safado. Ai, os cadáveres sumiram. Tem um cadáver poder me camuflar. E não para de aparecer zumbis. Deu uma leve chacoalhada na tela quando eu lutei o cadáver dele. Que cadáver ali. Vários lutes. Mais um aqui. Ué, um subiu sem querer acertar você. E não param de aparecer zumbis. Eu tô ganhando pontos XP e agilidade. Não, não. Olá? Já lutei também. Já lutei. Tem mais alguma coisa para lutear? Não. Não que eu esteja vendo. Vai embora não, moça. Toma. Lutear é comigo mesmo, galera. Quem acompanha as minhas gameplays sabe disso. Agora eu vou voltar lá pro Gaze. E pelo mesmo local que eu vim, né? Passar pelo mesmo túnel. Sei que agora é mais fácil. Cansa não, meu filho. Só mirar com gancho lá em cima no viaduto. Eu não preciso chegar até lá. Ai! Achei que tivesse algum zumbi aqui. E tinha, acertei. Ah, qual foi, Viral? Foi você que eu te acertei? Não. Caô nada. Toma teu caô. Ninguém chamou aqui em cima. Ficar parado me olhando? Toma. Vem, suba aqui. Zumbi. Alguma zumbi morreu ali sozinho.
Ah, perder tempo contigo não, Viral. Ah, já escutei o grito de outra Viral. Toma. Desceu na hora certa, hein? Toma. Ai, que delícia. Reparti o corpo dele na vertical. Escutando um grito de Viral. Ah, a outra Viral ali. Escutei a respiração dela. Vai, apertei o botão pra interagir. Isso. Aqui tá seu filme e os chocolates. Espere só até mamãe ver isso. Gazi venceu de novo. Viva Gazi! Beleza. Tá bom, vou ter que passar pelo telhado. Galera, tem duas formas de vocês subirem. Quem tiver o gancho, obviamente, vai subir direto. É só usar o gancho. Quem não tiver o gancho, galera. Na verdade, são três formas, né? A primeira forma é quem tem um gancho, como eu usei. E quem não tem um gancho, aí sim, tem duas formas de subir. Ah, ó, a doidona. Se tacou. E se tacou aqui pra subir. Ai, ai. Toma. Ninguém chamou aqui. Outra intrometida. Quem não tiver o gancho, galera, tem duas formas de subir. A primeira é só ficar aqui na fenda, na junção, né, dos dois telhados, que é a parte mais alta aqui dessa casa. Correr e pular bem na beirada. E agarrar aqui, ó. Onde eu agarrei. Essa é a primeira forma, quem não tem um gancho. E a segunda forma é um pouco mais longe, né, o caminho. Porém, vocês terão uma caixa branca de arma para poder lutear. Que eu vou lutear ela já já. Mas antes eu vou lutear uma outra caixa branca que fica aqui no fundo desse esgoto. Olha ela lá. Ai, quebra não. Foi. Nível verde. Vou vender essa picareta. Arma pesada. Picareta mítica. Pega aí. Ué, inventário cheio. E aí, cadê o ícone? No lugar do ícone pra poder pegar a plantinha. Tá preto. Ah, bug. Será que essa aqui também tá? Olha lá. Não tô com o inventário cheio, apareceu lá o inventário cheio. Ô, bug, né? Fazer o quê? Outra plantinha aqui embaixo. Eu não tô com essa planta cheia. No máximo. Não tinha nem como estar, né? Galera, o outro caminho pra vocês irem, quem não tiver o gancho, é por aqui, ó. É só agarrar essa tubulação aqui. Olhar para a esquerda quando não ir mais para a esquerda. Ai, quase caí. E se tacar, mas não se taca aqui no chão, não. E o personagem quase foi pro chão. E aqui é só olhar para cima e continuar também nessa outra tubulação. Quando ele parar de se mover, se movimentar pro lado, ó, é só olhar. Vocês podem se tacar ou soltar. Eu vou soltar. Não, porque aqui é tem chão. Lá eu me taquei porque não tinha chão. Ali embaixo tá a casa do Gazi. E aqui, galera, tem a segunda caixa branca de arma. Quase. Foi.
E aqui, quem não tiver o gancho, é só se estacar ali no telhado de madeira, que vai quebrar. E ao mesmo tempo irá amortecer a queda. Eu não vou fazer isso, como tem um gancho, porque senão eu vou atrair o barulho, vai atrair os virais. Tem um banheirinho aqui do gás. Tem como interagir com as outras coisas aqui, com a geladeira. Pegar esse componente químico. Nada mastigável. Olá, Gazi. O filme começou. Mamãe está assistindo. Aqui, galera, está o filme, né? O vídeo, tanto faz. E o chocolate que ele pediu. Mamãe está feliz? Mamãe está muito feliz. Gazi conseguiu filme e chocolate para ela. Então eu vou pegar um pouco de remédio para ajudar meu amigo. Bem... Tá legal. Mamãe parou de ter convulsões quando a cabeça dela virou uma abóbora. Estão na mesa. Obrigado, Gazi. Gazi faz todo mundo feliz. Galera, vejam a mãe do Gazi. Sentadinha aí no sofá, assistindo televisão junto com ele. E vejam a televisão. Não tem nenhuma imagem rolando. Tá, né? O que é uma mente perturbada não faz. Essa nota. Aqui é o quarto dele. Será que rola um daylight nesse computador? Ai, ai. E aqui está o remédio. Os remédios, né? Tanto faz. Tem como sair pro lado de cá também, tá? Essa parte aqui, ó, é aberta. Sobrevivente aqui, galera, é um sobrevivente especial. Não vou interagir com ele. Tem no canal, galera, o vídeo que eu fiz e reparar e restaurar, né? Melhor dizendo, as durabilidades e também os reparos das armas corpo a corpo, justamente com aquele sobrevivente especial, que é aquele escudo azul. É um recurso oculto, que é justamente o nome do vídeo, Daylight, recurso oculto. Reparar as durabilidades e os restaurar, melhor dizendo, as durabilidades e os reparos das armas. Olá, errou. Aqui tem uma caixa branca de arma. Achei a localização. Pronto. Não, vai interagir com a caixa, sua besta. Oh, o mesmo botão faz duas funções, dá nisso. Preciso me camuflar. Preciso de um voluntário, uma voluntária, um só. Ai, não precisa me camuflar. Isso. Ah, matei. Tinha matado, apertei o botão sem querer para poder acionar a armadilha e matei sem querer uma zumbi. Nenhum zumbi aqui perto. Mesmo que acabe o efeito da camuflagem, não correria o risco de ser atacado. Ai, chegou perto. Foi. A
abrir mais uma van. Vou abrir mais uma van, melhor dizendo, da polícia. E fica no final desse túnel aqui, galera. Esse túnel é um túnel fechado. Ele é sem saída. Vocês poderão arrombar essa van da polícia aqui tranquilamente. Que até os zumbis chegarem aqui, vocês já arrombaram. A não ser que venham virais. Eles se movimentam mais rápido e passando por cima dos carros. Valeu a pena mais por causa do Berserker. Do incremento. Nível 1 de dano, nível 1 de durabilidade. Tem que retornar para a torre. Vou por aqui. Para evitar os zumbis. E aqui desse caminho aqui eu vou pegar um airdrop. Fica bem ali, ó. Nesse pequeno lago aqui. Kit médico que eu usei. Mais plantinhas e mais virais vindo. A viral deu um salto ali maneiro. Ai, fiquei preso nele. Queria esquivar, não deu pra esquivar. Errou. Voando. Voaram, bonito. Tô aí não. Ai, apanhei. Vai, apaga. Apaga e mexe o pé. Enfia logo na boca isso. Ai, que tadinha. Ah, mais outro que bater. Qual foi? Caô, nada, vai pra baixo. Ai, cancela, tem como cancelar essa bagaça. Ai. Oi. Ai, fiquei no osso. No 9 só de vitalidade. Vocês vão matar não, suas pragas. Chega logo os 50 e pouco. Quer usar outro kit médico não. Vem, vem. Suba aqui. Dá a cabecinha, dá. Toma. Deixa aquele loot lá pra trás, não. Ah, de novo. Desgraçada. Já estava aqui me esperando, maldita. Vem cá. Vem cá. Please? Não, eu tô please aí. Cadê a outra? O outro. Ah, estão embaixo? Vamos deixar arrombar aqui em paz. Abrir em paz, melhor dizendo. Seus fracotes. Vai, meu filho. Entrega logo com esse airdrop para o intendente aqui. Ah, esqueci que aqui não tem mais intendente. Eu já finalizei o jogo. Ai, que besta. Aqui já não é mais área segura. Dá zero para ele, professor. Venho, venho. Vamos brincar com o carrinho, vamos. Isso.
tenho um negócio especial pra você. Vender aqui, ó, craftar essa arma. 1.305 de dano. Vai dar pra usar essa arma sim. Setecentos e pouco. Vou colocar aqui. Um executor. Você não vai encontrar melhor negócio em toda Haran. Colosso. Preciso aumentar um pouco mais o manuseio dessa arma. Pode ser cruzado. Pronto. A arma ficou com 1.812 de dano. Guardá-la no estoque e pegar a próxima. Que é a arma leve acima de 1.440 de dano. A daga Kwai. Você não vai encontrar melhor não tem como vendê-la. Aqui não aparece ela aqui para poder vendê-la, que ela não tem valor comercial para ser vendida. Vender. Vender. Vender e vender. Os itens valiosos. Você não vai encontrar melhor negócio em toda Haran. Ah, esqueci de vender a marreta. Nível azul. Pronto. Descartar aqui a adaga. Valeu, adaga Kwai. Valeu pela sua participação, me ajudou muito. Você não vai encontrar melhor negócio em toda Haran. 1.506. É, 1.506. Eu nem vi o nome da arma. Eu vi o dano, mas não vi o nome da arma. Aqui. Espada de combate Vulcan. Agora sim. E agora sim, vou no intendente. Correto, né? Obrigado, bom trabalho. Faremos um bom uso disso. Peguei essas duas armas com ele para poder vendê-las. Há várias coisas para serem feitas aqui na torre. Eu espero que você tenha um... Caraca, ficou no vácuo. Vender as duas armas que eu peguei. Eu esqueci de comprar os itens negócio de captação com o vendedor lá embaixo. Ah, deixa pra lá. Consegui seu medicamento anticonvulsivo. Obrigada. Como foram as coisas com o Gazi? Ele é meio complicado, mas sabe muito bem como conseguir o que quer. Você encontrou a mãe dele? Sim, ela parecia feliz. Se a mamãe não está feliz, ninguém está feliz. Falando em bruxa, Bracken me pediu para entregar isso a você. Como agradecimento. Valeu. Valeu também pelo incremento, campeão. Vou trocar aqui a missão. Não, deixar nessa mesmo, nessa área de quarentena. Galera, essa foi a gameplay que eu joguei na missão secundária Dia das Mães. Vou encerrar agora e voltarei em breve na próxima missão secundária. Até lá!